Eivor. Quero ver o mapa da Aliança. Paro de pensar em Sussex. Eu e Basim podemos tentar salvar o Sigurd, mas precisamos de um exército. Isso cabe a você decidir. Quanto mais alianças tiver, melhores nossas chances de vitória. Eu vou agora. E vou trazer o Sigurd de volta comigo. É uma promessa. Ótimo. Vou mandar avisar nossos aliados imediatamente. Encontre o Basim quando puder. Ele já deve estar em Clyndene. Esse é o celeiro de Wessex, terra da fartura. Seja meus olhos, Sunny. Londa é escura e emporcalhada, como dizem? Não mais, desde que ela quase virou cinzas. Todos aqueles telhados carbonizados deixam entrar bastante luz. Me falaram disso. Toda a região da Orla pegou fogo. Mas fora isso, temos avançado a passos largos para melhorar a vida dos moradores. Eivor, seu saco furado cheio de mijo de alce. O rei Oswald manda seus cumprimentos. Brode, Brother, ou será que troquei os nomes? Bom ver você, Eivor. Para de miar igual um gatinho inconsolável. Ele está carrancudo desde o casamento. Teremos tempo para recordar depois. Vocês estão prontos para derramar sangue? Depois do desgraçado do Ruid, minha arma vai cortar fácil a carne macia dos saxões. Thank you.
Eivor, o segundo melhor norueguês. Por que nossa relação tem que ser cheia de altos e baixos? Assim é que são as coisas. Mas encontrar amigos é uma pequena luz nesses dias sombrios. Sempre otimista, estou. É bom ver vocês dois. Eu não trouxe palavras bonitas, só a minha lâmina. Veremos o que será mais útil. Que legal. Botaram luzes no céu? Ouça as alquinhas. Você não seria o primeiro homem a dormir durante a vigia, mas seria o mais barulhento. Eu não quis te decepcionar, Yalgutrum. Foi só por um instante. Estava muito cansado. Todos estamos, rapaz. Marchamos para chegar aqui. Mas tente não me decepcionar mais. Entendido? Meu Yal, me desculpe. Você deve ser Eivor. Ouvi muitas coisas sobre você, jovem. Dizem que tem feito seu nome. Veremos. Fique um tempo aqui e faça seu próprio juízo. Ah, eu vou. Pode ter certeza disso. Eivor quer resgatar o Sigurd da desvairada Fulk, que está enfurnada na fortaleza de Portchester. Se você quer ser coroado como rei de Wessex, Portchester tem que cair. Uma aliança aqui serve a nós dois. Você me prometeu um grande exército, mas não invadiria nem o quintal de uma velhinha com o que reuniu aqui. Essas não são todas as minhas tropas. Onde está o resto? Seus aliados estão a caminho. É preciso paciência. Não podemos esperar. Devemos marchar assim que possível. Com só isso de gente? Deseja tanto ver Valhalla hoje? Não vou cruzar os braços enquanto Sigurd sofre nas mãos daquela cachorra. Podemos lançar um ataque do bosque ao leste de Portchester. Mas há batedores no caminho daqui até lá. Posso lidar com batedores. Diga onde estão e eu cego os olhos da Fulk. Um está na estrada entre Brigworth e Chichester. Outro nas margens do rio ao norte de Crawley. Um terceiro vigia as colinas ao sul de Croydene. Mas devo avisar, só temos conhecimento desses. Pode haver outros. Temos que correr o risco. Eu acho os batedores. Você posiciona seus homens perto de Portchester. Essa é uma aposta insensata, alimenta corvos. Se nos avistarem, estaremos vulneráveis. Se busca a vitória, vem agora ou nunca. Cada hora perdida pode ser a última para Sigurd. Tomara que você seja tudo o que prometeram. Eivor reuniu muitos aliados de todos os cantos dessa terra. Como esses dois bons rapazes, Brody e Broder. Estou certo? Cuidado, Saxão. Estamos aqui para matar, não para fazer amigos. Basim, que bom te encontrar aqui. Que notícias você traz? Fulk continua em Portchester, bem como suspeitamos. E pelo menos 3 dias atrás, Sigurd estava com ela, vivo. São as melhores notícias que eu poderia esperar. E como você está? Estou bem. E ansioso em ver meu velho amigo de novo. Ele ficará feliz em ver você, tenho certeza. Yal Guthrum, sua imediata soma, falava muito de você e das suas conquistas. Elas são todas uma só em minha memória. Uma única enorme batalha que se estende do meu primeiro suspiro até o fim desta frase. Quanta glória! Um Valhalla de carne e osso. Pode parecer. Mas o que acontece quando todos os mortos têm o mesmo rosto e suas súplicas viram só lamúrias confusas? Onde foi que Thorsten morreu? Em um campo ou num pântano? Éramos próximos como irmãos, mas não me lembro onde ou quando. Por que se juntou à minha bandeira se não confia no meu juízo? Eu quero Portchester. Você quer o que há dentro dela. E eu não vou me tornar rei se deixar passar oportunidades assim. Tenha fé, então. Juntos nós vamos triunfar. Ah, fé. A palavra mais misteriosa entre todas. Usam ela muito aqui em Wessex. Eu nem sei bem o que significa.
Preciso dos seus olhos, amigo. Disseram que haveria um batedor nesta colina. Tem cheiro de sangue no ar. Você está vendo, Sunny?
você! Me ajude. Meus olhos. Um batedor vigia as margens do rio ao norte de Crowley. Mostrarei sua base depois de eliminar os outros. Mostra o que tem adiante.
Aquele idiota do Seb tá de olho. Abra as asas, Sunny. Bassin e Guthrum estarão esperando no bosque ao lado de Porchester. Passe os olhos pela terra. Os batedores estão mortos e vocês estão no acampamento. Eu disse que daria certo. O tempo dirá. A morte descoloriu qualquer olho que já viu você. Não falta autoconfiança a você. Isso está bem claro. Em todo caso, achei algo interessante em um dos batedores. Fulke soube da queda de Croydon. Ele está reunindo tropas e mantimentos. Talvez para aguentar um cerco? Se ela se barricar em Porchester, pode demorar meses até que possamos tirar o Sigurd de lá. Ainda diz que minha pressa é apenas imprudência, Guthrum. Saxões! Saxões vindo do oeste! Digo que sua pressa nos deixou bem no meio da merda. Fulke foi alertada. Devia haver outros batedores que não tínhamos conhecimento.
o que está feito com o Vitor. Poupe seu fôlego para a luta. Eivor, essa bagunça foi obra sua! Podemos matar eles aqui, ou atrás dos muros de Porchester. No fim, eles morrem! Assim que se faz, Eivor! Pela glória e por Odin! É seu último suspiro! Os animais! Voltem a Porchester! Estão fugindo feito coelhos! Então vamos caçar eles como cachorros! A cabeça daquele desgraçado é minha! Não se eu chegar primeiro, bunda lerda! Esqueçam dele! O dia já está ganho! Não! Vou te retalhar! A morte chegou pra você, Saxão! Você logo vai estar com seu amigo! É por aquele cachorro de carne que você luta! O Sigurd, o doente! Se Sigurd morrer hoje, eu vou achar seu cadáver e mijar nele! Os deuses falsos que vocês trazem são uma praga nesta terra. Mas vocês nada sabem daqueles que realmente decidem nosso destino. Eu decido seu destino hoje, Saxão. Estou pronto para minha última jornada. Me deixe ver o além. Quando vir o seu Deus, avise que eu te mandei. Ei,
está morto, Eivor. Não se ouve um sopro dele. Deuses, eu nunca vi esse desgraçado tão quieto. Você está ferido, Broder. Deixe que eu leve seu irmão ao acampamento. Ele sempre foi mais rápido que eu. Jovem irresponsável! Eu avisei que o risco era grande demais. Calma, Guthrum. É a Fulk que merece a sua ira, não Eivor. Você não viu nem metade da minha ira. Quantos homens meus estão mortos só para Eivor colecionar mais glória? Você sabia do perigo tão bem quanto eu, Guthrum. Você viu uma oportunidade e quis aproveitar. Verdade. A culpa é apenas minha por ter confiado em você. O que aconteceu aqui? Uba, Soma, chegaram em uma hora triste. E tarde demais para ensanguentar nossas lâminas. Eu esperava tomar Porchester com esse aí, mas Fulk foi alertada. Não tenho mais estômago para isso. Vou para o oeste. Pois vá, mas você vai partir quando eu preciso de você. Você precisa engolir o seu orgulho, alimenta corvos. Escutar gente que sabe mais que você. Eivor. Não sou uma criancinha para ser repreendida pelos mais velhos. Não. Você supostamente era para ser líder, então escute. Se quiser salvar seu Yao, você tem que ser frio como a geada. A bravura muitas vezes é nossa inimiga. Não corremos atrás de causas perdidas. Chegamos quando não nos esperam e atacamos rápido. Reúna seus aliados. Escolha seu momento. E então, só então, você vai esmagar eles. Você ainda pode triunfar. Vá com a sabedoria de Odin, o poder de Thor e a sagacidade de Freya. Vá e ache seu irmão. Guthrum falou com Harvar, mas havia sabedoria nas palavras dele. Vamos esperar por nossos aliados para o ataque final. Até lá, temos trabalho a fazer. Primeiro, um novo acampamento. Os saxões vão pensar que recuamos, mas vamos chegar mais perto. Aqui. Chegar sem ser esperado. Erk e Stow, sigam para lá antes de mim. Juntos vamos derrubar eles. Não me agrada em nada lutar contra minha gente. Mas dívida é dívida. Partiremos imediatamente. Além do mais, eles são homens de Wessex, povo de Alfred. Não são seus irmãos. Depois disso, melhor atacarmos quem sustenta Fulk em toda Sussex. Sim. Se ela se barricar em Porchester, perderemos a chance de resgatar Sigurd. A carta que encontrei no batedor mencionava Brigworth, Guildford e Crowley. Crowley produz armas e Guildford tem comida. Brigworth é uma fortaleza. Há muitos guerreiros saxões lá. Uba, preciso do seu machado em Guildford. Soma, você e seus homens vão me ajudar em Crowley. Conte conosco. Eu vou para Brigworth e ver qual é a situação por lá. Ótimo. Vou até você depois de cuidar do acampamento saxão. Coração de leão e astúcia de corvo. Guthrum se precipitou sobre você. Temos trabalho a fazer. Mãos à obra. Soma e Uba, me desculpem. Gostaria de poder oferecer uma recepção melhor depois da longa jornada de vocês. Eu que peço desculpas por não termos chegado antes. Só vamos precisar de um tempo para organizar os homens. Daí partiremos assim que possível.